Companheiros e companheiras, Konnichiwa, galerinha do Brasil. hoje, dando sequência à nossa viagem de turismo, na nossa lua de mel, de aniversário de casamento, nós viemos aqui pro Monte Fuji, né? Essa torre linda que tá aí atrás. Ou seja, nós fugimos de novo. Você sabe que ela com gracinha, é a convivência. Você sabe que quando eu tava preso, na minha cabeça só pensava em ir pra cá. Fuji, Fuji, Fuji. E um detalhe, sabe, o Monte Fuji, ele só é mais velho do que o Sarney. Telefone, tá tocando só um minutinho. Ei, Geraldo. Diga, Geraldo. Ah, sim, já chegamos. É, tô aqui mais Janja visitando o Monte Fuji. Atração turística, é. Não, de maneira alguma. É mais fácil Brasília. O quê? Minuti, ele está perguntando se não tem perigo do vulcão entrar em erupção. Eu estou dizendo que é mais fácil. Brasília. Foi mesmo? Ai, meu Deus do céu. Como é que foi acontecer uma coisa dessa, Geraldo? Agora eu fiquei triste. Quem morreu? Me ei, como a vida é coisada nesse sentido, né? A gente todo menos espera as coisas. Ô, oh, corra deplorável. É, tá bom. E outra coisa, antes que eu esqueça, presidente sou eu, viu? Você não deu uma canetada sem eu saber. Tá bom. Tchau. O que foi? Daltan Dallagnol perdeu o mandato. Caçaram. Suspenderam o mandato dele? Não sei como fica a consciência bubônica. Um menino tão bom daquele, começando na vida política, acontece uma desgraça dessa. Você já pensou? Não pode viajar que começa a aparecer essas marmotas no Brasil. Puta que pariu. Amor, deixa pra lá. Vamos seguir o nosso passeio. Bora. É melhor mesmo. Bora, pouco, pouco. Galera, a gente tá aqui no lado Shoji, em Yamanashi. É um nome esquisito, só Jixaxamanashi. É bonito demais, viu? Olhando assim pessoalmente, parece o Lago Paranoá, né? A diferença é que não tem lancha nem jet ski pra sujar de óleo. A vontade é de dar um mergulho aí pelado, depois pescar umas pilombetas assadas pra tomar uma. Uma piabinha com isso aqui, que delícia. Isso aqui que nada é cachaça que eu gosto. Olha, tá tocando. Ei, alô? É Randolph. Randolph. E foi? Égua. É? Sei. Então, olha, fique calmo que quando eu chegar aí, eu vou intervir junto à base. Isso, tá bom. Um abraço. O que ele falou? Randolph. O que o Randolph queria? É, cada coisa. Eu não posso viajar. Eu não posso viajar, sabe? Que ele começa a exclamação no Brasil. Randolph tá brigando com ela, sabe por quê? Porque ela é ministra do meio ambiente e o Ibama não quer que a Petrobras faça prospecção de petróleo lá dentro das terras da Amapá. Aí a briga tá feita. Amor, não perde a cabeça com isso, não. Vamos conhecer outros pontos comigo. Bora. Galera, a gente tá aqui no Santuário de Nico, no Japão. Nico, Santuário de Nico. Será que esse Nico aqui é homenagem ao delegado Nico lá de São Paulo, hein? Nico. Acho que não. Aqui dá pra fazer várias coisas a pé. Inclusive, admirar as cataratas. Catarata eu tô fora, que eu já operei. Ai, é foda, viu? É tanto tempo essa pulinação. Alô? É, diga, senador. É colo. Eita. Eu colo. E foi? Eita porra! Como é que pode acontecer uma coisa dessa, né? Não, eu vou intervir, eu vou falar com o ministro para ver se eu quebro seu galho. É, fique calmo. O que aconteceu? Cláudio de Mello agora está na pressão. Os ministros disseram que ele vai ser condenado, vai perder talvez o mandato dele, que vai até preso. Eu não posso viajar, que é uma esculhambação. Amor, não vamos estragar a nossa viagem. Bora conhecer outro ponto. Bora. Galera, a gente está aqui no centro da cidade, em frente à Torre de Tóquio. É bonito. Parece a Paulista, né? Só que não tem aquele movimento de carro, tá? Porque agora eles estão tudo trabalhando, mas isso aqui depois vira um formigueiro. Essa antena parece aquela antena da TV Cultura, que fica ali na Pompeia. Interessante que eu vi que a população daqui é de 125 milhões, e no Brasil? No Brasil era de 1 bilhão de brasileiros, mas morreram 700 milhões.
e ficaram só 300. Bora conhecer outro ponto turístico. Vamos embora. Estamos aqui na Baía de Odaiba. Baía de Odaiba. Fale um pouco desse lugar para o povo ficar. Só um minutinho, peraí. Alô? Ai, meu Ei? Deus. Ai, que porra é essa? Quem deu meu telefone para você? Calma, não, eu não tenho autorização, não. Não, não tem, não. Quê? Vai cabular um bode, rapaz. Vai perturbar outro. Você quase me mata de infarto. E aí fica ligando. Aqui do outro lado do mundo. Vai se lascar. Quem era? Bolsonaro. Bolsonaro? Sim. Ligando dizendo que agora quer fazer as pazes comigo. Que agora quer vir pro lado do governo pra me ajudar. Nas alturas dessa. Um homem que não deu uma faixa. Um homem que fugiu pra Orlando. E agora aí com a conversa dessa. Vambora, vambora, simbora. Vambora, vou até eu tomar uma. Porque eu não... Ai, meu Deus do céu, mano. Ai, ai, ai. Ai, daqui a pouco. Daqui a pouco vai ser censurado também, né? Vai ser censurado. Vai ser, cara, um monte fuge. Eu fui pro monte fuge, mano. Ele tá no monte. Ai, meu Deus do céu, cara. Eu fui pro monte fuge. Putz, Guilherme. É bom demais, rapaz. Segue o canal do cara lá, tá? É canal do Tom Cavalcante. Foi o Mário, né? Direita no Brasil, que me mostrou esses vídeos um tempo atrás. Aí, eu, quando eu tô de bobeira, eu cisco, cara. Você caga de rir. Muito bom, cara. Galera, isso aqui é só pra matar a saudade. Quando nós tínhamos um presidente. Olha isso aqui, pessoal. Deixa eu voltar aqui. Isso aqui é pra matar a saudade. Momento de nostalgia, né? Olha aí, vamos lá. Ó, olha isso aqui. Olha isso. Não, só subiu o poder. Não, só subiu o poder. Isso aqui era quando o Brasil tinha respeito, quando o Brasil era respeitado. Você vê o presidente com respeito total, respeita o povo respeita ele. É aquela admiração por uma liderança, né? Hoje nós temos uma vergonha. Aonde quer que ele vá, em todos os países é vaiado. Ele foi agora para o Japão, ele é o Lula, o Penetra, foi lá no Japão, você vê, não se encontrava com ninguém, todo perdido, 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 com medo do Zelensky, com medo de enfrentar o Zelensky. O Zelensky botou ele para correr, o Zelensky botou, aí você vê o pessoal que odiava tanto o Zelensky, e eu falava, abra sua mente, agora eles vê o Zelensky batendo pau no Lula, aí o cara fala, porra, rapaz, não é que o Fábio falava isso do Zelensky, rapaz, olha, aí as pessoas, eu tô dando graças a Deus, porque você começa a ver as coisas que eu falava pra você, né? Ainda tem gente que tá perdida. E tem gente que vai virar petista. Tô falando pra você, tem gente que vai virar petista, porque não entende nada de geopolítica e a geopolítica tá confundindo. Olha só a diferença aqui, abismal. Olha isso. Fala, meus queridos, é sempre bom estar aqui com vocês no nosso canal do Facebook, que está bombando. Ajude-nos a chegar a 300 mil. Já estamos pertinho de 300 mil. Compartilhe com seus amigos e chegaremos a 300 mil. Não sei se você sabe disso, mas nós temos o canal de live, que é Vida Gringa USA. No Vida Gringa USA fazemos lives todos os dias às 4 horas da tarde. E no Vida Gringa, que é esse canal, a gente bota o máximo de vídeos possível para ajudar a abrir a mente do nosso povo brasileiro. Não esqueça de nos ajudar. Você pode ajudar com o Pix. Aqui está o Pix na tela. Você pode nos ajudar. E compartilhando, se inscrevendo, dando seu joinha, deixando um bom comentário também, tá bom? Deus abençoe a todos. Vejo vocês na live ou no próximo vídeo. Um abraço.